A cultura capixaba é diversa. Ela conecta saberes e territórios. É o que faz gente ser a gente. Somos muitos. Somos múltiplos. Um mosaico que nos faz sentir em casa. Capixabas. E nos conecta com o mundo. Faça, interaja, sinta. Conheça a cultura do Espírito Santo. Acesse nossa nova plataforma de conteúdo em www.culturaconecta.es.gov.br. Assista, curta, compartilhe. É a diversidade cultural ao seu alcance. Cultura Conecta. Secretaria da Cultura, Governo do Espírito Santo. Depois que meus pais me contaram toda a verdade, minha vontade era destruir aquele lugar, sair apontando o dedo na cara de todos aqueles guardas, monitores e policiais repressores. Mas meus pais também me explicaram que eles eram vítimas assim como nós, que os culpados estavam acima deles e que só o tempo iria nos entregar a melhor maneira de destruir aquele lugar. Enquanto eu engolia meu desejo por liberdade no café, no almoço e na janta, eu ia jogando para fora do prato o ódio que o governo vendia. Economia vai mal, impostos subindo, ódio para curar. Essa indústria macabra ia lucrando com medo, com guerra, com sangue inocente derramado, e eu fui começando a entender a calma que meus pais me pediram. Eu entendi que todas as leis e normas vendidas junto com o ódio faziam parte do sistema de escravidão assistida. Nós nunca tínhamos sido realmente livres. A falsa liberdade que era empurrada goela abaixo na humanofaturidade junto com o ódio e com o medo era o combustível do governo clerical. A cultura capixaba é diversa. Ela conecta saberes e territórios. É o que faz gente ser a gente. Somos muitos. Somos múltiplos. Um mosaico que nos faz sentir em casa. Capixabas. E nos conecta com o mundo. Faça, interaja, sinta. Conheça a cultura do Espírito Santo. Acesse nossa nova plataforma de conteúdo em www.culturaconecta.es.gov.br. Assista, curta, compartilhe. É a diversidade cultural ao seu alcance. Cultura Conecta. Secretaria da Cultura, Governo do Espírito Santo.